Vamos? Irmã, está muito ocupada hoje. Posso levar o Emir para a escola se quiser. Não precisa, eu mesma levo. Está bem, te vejo mais tarde. Até mais tarde. Ah, por que esse trabalho? Eu posso pegar um ônibus. Só até você se acostumar, depois você começa a usar um ônibus escolar. Obrigado, Ah. E ontem, como foi lá na escola? Adorei. Fico feliz. Muito bem, Emi. Preste atenção nas aulas, está bem? Tenha um ótimo dia na escola. Obrigado, irmão. Tenha um bom dia, Mehmet. O senhor também. Obrigado. Boran! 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 Como você está? Está cicatrizando bem? Eu estou bem, obrigado. Boran, por favor, precisamos conversar. Ontem à noite nós não tivemos a oportunidade. Mas eu preciso falar com você. Arriscou sua vida por mim, apesar de tudo. Eu preciso agradecer. Sila, não precisa disso. Eu não fiz por você. Fiz para salvar a vida do meu filho.